Quem sabe ela não tá assistindo? Você fechou os seus olhos, tampou os ouvidos, se fez de mudo, aí entrou em desespero, falhou com seus próprios erros. Tão dizendo por aí que nunca se esquece um amor. Vai com calma, espera aí, o que foi mesmo que você falou? Tão dizendo seus olhos.